entendeu, demônio? Sai daqui, seu demônio, morre! Brasil! Surprise, motherfucker! Você está abrindo aproximadamente 3 décimos por ponto em relação ao carro de trás. Brasil! Surprise, motherfucker!
Brasil! Brasil! Não temos do que reclamar. Foi uma corrida excelente. Bom, após uma belíssima corrida, a Prema é a vencedora. David Valsec, dê sua opinião. Como foi construído esse resultado? Ele manteve a cabeça no lugar e foi assim que a vitória veio. Tranquilo, consistente, tudo de ruim que apareceu pela frente foi resolvido com calma e profissionalismo. Assim ele conseguiu se concentrar em tirar o melhor de tudo, do carro, da estratégia. Ele contornou todos os problemas durante a prova. Com a corrida emocionante que tivemos hoje, estamos acompanhando os pilotos tomarem seus lugares no pódio. Essa cena já é familiar pra gente. Mais uma vitória da Prema na Fórmula 2. Agora, vamos dar uma olhada na classificação dos pilotos. A vantagem na ponta da tabela caiu, depois de um resultado ruim do líder. E agora, David Valsec, deixa eu perguntar. Quem foi o piloto do dia? Acho que vou votar no Guanyu Zhou. Uma corrida de qualidade de ponta a ponta. Pode se orgulhar. Agora vamos ver a classificação das equipes. A Trident está ainda mais longe na frente na tabela. Depois de toda a emoção, acho que é hora de descansar. Obrigado por estarem conosco e até a próxima corrida.